Salve rapaziada, Lucas aqui na voz, trazendo mais um vídeo ensino aqui pra vocês, rapaziadinha. E no vídeo de hoje, né, como vocês viram aí no título, eu vou mostrar meus RUDs e todas as minhas configurações que eu vou usar. Que eu tô usando, na verdade, né, no Redmi Note 8. E eu espero que vocês gostem desse vídeo aí, beleza? Deixa o like aí. Desculpem pelo vídeo curto, ultimamente eu tô me dedicando muito a treinar, tá ligado? Porque eu penso assim, mano, se eu peguei um celular bom, tenho que me dedicar ainda mais, tá ligado? Não tem que estar pior de nada agora. Então eu tô dando o meu máximo, mano. Eu me lembro que antigamente eu entrava no Free Fire e, quer dizer, meus amigos me chamavam pra jogar e eu falava que eu só entrava no Free Fire se fosse pra gravar. Agora tá sendo ao contrário, tá ligado? Tô entrando no Free Fire pra treinar em vez de gravar e... É isso, tá ligado, galera? E o RUD que eu tô usando, mano, é RUD de 3 dedos. Na verdade, eu tava jogando de 4 dedos há algum tempo atrás. Eu até postei vídeo jogando de 4 dedos. E tava muito bom mesmo. Porém, o gelo eu não tava gostando. E eu me lembro que no J2 Prime, meu gelo era muito bonito mesmo. E era com RUD sempre que eu fazia. Um RUD simples que eu fazia aquele gelo, tá ligado? Nossa, tô até gaguejando, meu Deus. Só que eu não tava conseguindo usar aquele RUD porque naquele celular lá não era tela infinita, nesse daqui é tela infinita, então tava complicado, né? Agora ainda bem que eu tô pegando mais o jeito, tá? Tô me dando melhor. E até que no começo, na primeira vez que eu peguei o Redmi Note 8, eu tava usando 3 dedos pra dropar gelo e tava muito rápido. Só que não tava no pique que eu queria, tá ligado? Porque eu fazia gelo invertido muito lindo aqui, não tô conseguindo fazer por conta da sensibilidade que é muito rápida. E quando volta, em vez de ele ficar invertido, ele fica normal. Aí meio que sai um gelo 360 em vez de invertido, tá ligado? Mas então, rapaziada, é isso. E agora eu vou mostrar pra vocês todo o meu RUD, DPI, tudo, tá ligado? Então deixa o like aí e bora lá. Então, rapaziada, tô aqui no jogo já, né? Tô com essa roupinha aqui bonita, linda, parecendo o pai. Então, eu jogo aqui no Ultra com alto FPS só. Porém, alta resolução tá ligada, porque eu fui fazer o teste, mas na verdade não vi nenhuma diferença. Eu acho que só acaba com a bateria mesmo, então vou deixar normal. E esse negócio daqui de configuração de tela, eu deixo desligada. Sensibilidade tudo 100, talvez eu mude, talvez, não sei. Eu ainda tô olhando, mano, é só uma semana de Redmi Note 8, então... Tem muita coisa pra aprender ainda, muita experiência que vai vir. E isso daqui tá assim, mano. A única coisa que eu vou mudar, eu acho, vai ser o dano. Dano novo que eu tô com saudade. Não sei se eu vou mudar, não sei. Eu vou deixar, né, mano? Se eu gostar, eu fico. Se não gostar, não fico. Então é isso. Aqui música. Esse bagulho daqui também. Agora eu vou mostrar pra vocês o RUD. Cadê? O Aigrey. Cadê o bagulho do RUD, mano? Ah, tá em controles, me perdi, mano. Então o RUD tá assim, né? Vou mostrar tudo aqui pra vocês. E a única coisa que mudou do RUD antigo que eu já jogava no J2 era o negócio de mirar, né? Que tá diferente. E talvez mais uma coisa que eu mude vai ser o botão de atirar que eu arrasto mais pra baixo. Se eu sentir alguma coisa ruim, eu arrasto ele mais pra baixo. E também esse botão meu de atirar, o esquerdo, mano. Talvez eu arraste ele aqui pra cima pra me jogar de 3 dedos com ele, tá ligado? Pra quem não sabe, no J2 Prime, eu dropava gel usando apenas um dedo, só o dedão. Muita gente usa 3 dedos, usa o indicador e o dedão pra dropar gel invertido essas paradas. Eu não, eu sempre usei 2 dedos, um dedo pra fazer isso. E talvez eu avance por 3 dedos, se eu ver que tá ruim... E se eu ver que tá normal mesmo, vou deixar aí, porque aí eu sempre usei e é bacana aí, beleza? E agora eu vou mostrar pra vocês aqui a DPI. Só vou só salvar isso daqui aqui, calma. Certo. Vou mostrar agora a DPI, rapaziada.
a velocidade do ponteiro, todas essas paradas, tá ligado? Tem aqui nas configurações, tudo sem corte pra vocês. Mano, geralmente quando eu fico muito tempo sem mexer na opção do desenvolvedor, ele desaparece daqui, então vou ter que ativar de novo. E pra você que comprou um Redmi Note 8 agora, ou vai comprar um Redmi Note 8, eu vou mostrar aqui ao vivo como que ativa a opção de desenvolvedor aqui no Redmi Note 8. É nesse número, versão de MIUI, tu clica 7 vezes, já apareceu aqui que falta 2 cliques e agora já tá pronta. Só pesquisar aqui a opção do desenvolvedor, que é GG, tá ligado? É só você dar vários cliques naquele versão de MIUI, tá ligado? Aí é GG, tá, rapaziada? Ó, já apareceu aqui. Agora é só procurar aqui a velocidade do ponteiro. Mano, teve uma vez que eu fiquei louco, mas eu não achei, mano. Eu sou cego, meu irmão. Tô dizendo, boy. Tomara que eu ache de prima essa miséria. Na minha era por aqui, né? Era? Rapaz, eu ainda tô achando que some às vezes essa DPI, boy. Não, mais pra baixo, mais pra baixo. Aqui, ó. 480, rapaziada. Talvez eu mude, talvez eu mude. Se eu mudar, vai ser mais pra 500, tá ligado? Mas eu não vou passar de 600. Uma coisa que eu recomendo é não passar de 600. DPI estraga o celular, mano. E do mesmo jeito, assim, dá pra perceber que a DPI tá muito alta, mas não tá, mano. Porque eu diminuí eu diminuí o texto, tá ligado? A fonte. Igual no J2 pra mim, deixava bem pequenininho. Tá aí a velocidade do ponteiro pra vocês, beleza? E bora pro próximo. Então, rapaziada, esse foi o vídeo, mas espero que vocês tenham gostado. Dá like aí, não se esquece de assistir o próximo vídeo. Dá ideia de vídeos aqui que eu também posso estar fazendo, beleza? O cachorro desgramado que tava demorando lá aqui. Mas então deixa ideia de vídeos aí que eu posso trazer aqui no canal, porque eu tô muito sem ideia, tá ligado? Não tô tendo tempo pra pensar. Ultimamente eu tô passando muitos testes de guilda, tá ligado? Eu e minha Lainas estamos... Cachorro, fela da...